Eu sou o primeiro tenente Gonzaga, sou copiloto aqui no grupamento de rádio patrulha aérea de São Paulo e vou mostrar um pouco da rotina, como que é o nosso cotidiano aqui na unidade. Nós, por dia aqui, sempre teremos uma aeronave de resgate aeromédico e a outra de ocorrência policial. Terá também uma aeronave de reserva. Essa aeronave de reserva, ela pode ser facilmente configurada para tanto para ocorrência policial como para resgate aeromédico. Então, a gente, se porventura precisar dessa segunda aeronave, a gente configura ela rapidamente com o auxílio dos mecânicos. Além das missões de resgate aeromédico e de ocorrências policiais, que são o nosso carro-chefe, nós também fazemos transporte de órgãos, transporte de tropas, por exemplo, equipes do GAT para desarmes de bomba no interior de São Paulo. Fazemos também missões de defesa civil, no caso de catástrofes, enchentes, como foi no caso de São Luís do Parintinga, e transporte de autoridades. Além daqui de São Paulo, nós também temos outras 10 bases estrategicamente localizadas no interior. Essas bases possibilitam com que o grupamento aéreo chegue em 85% do nosso estado em até 10 minutos. É um pronto atendimento muito rápido em todas as regiões do estado. Somente em São Paulo e em Campinas nós realizamos o resgate aeromédico. Nas demais unidades, apenas apoio em ocorrências policiais e busca e salvamento, né? Pessoas que às vezes se perdem na mata e não conseguem sair, a gente vai na busca e auxílio na retirada dessas pessoas. Bom, essa aqui é a nossa sala de rádio, é a nossa central de monitoramento. Então a gente fica monitorando as ocorrências tanto pela rede de rádio, e nós temos um contato direto com o COPOM, que é o Centro de Atendimento e Despacho da Polícia, e o Centro de Atendimento e Despacho do Bombeiros, que é o COPOM. No COBOM tem um médico regulador, é um médico do grau que faz a triagem das ocorrências, que vai ver a gravidade e se é caso ou não de apoio no grupamento aéreo. Então, surgindo a nossa necessidade, eles entram em contato conosco aqui, a gente pega, faz uma navegação para a gente chegar o mais rápido possível e ter um pronto atendimento melhor. Aqui nós temos um mapa da Grande São Paulo, então temos um transferidor aqui no centro, uma corda, isso aqui serve como um auxílio à nossa navegação. Então, por exemplo, em São Bernardo do Campo tem ocorrência, a gente pega e estica a corda, vamos verificar qual vai ser a proa dela, e a gente pode verificar qual a distância em milhas náuticas. Então, a cada uma milha náutica tem um nozinho aqui, ó. Então é só a gente contar quantos são, que a gente vai saber também a distância em milhas náuticas da ocorrência. Além desses meios de navegação, nós temos também o Google Earth, que ajuda a gente também a verificar o local que a gente vai pousar. Então a gente já verifica um local bom para pouso, e chegando no local a gente verifica se tem condições mesmo, né? Se o local não tem nenhum fio, árvore, se não vai levantar sujeira, terra, que possa complicar depois o nosso pouso. Então a gente copia a canaleta do bombeiro e a canaleta das canaletas policiais. E o COBOM e o COPOM, eles também monitoram as ocorrências de maior gravidade. Então, se a gente não estiver copiando essa canaleta, eles pegam e indicam, ó, em tal área, na área dos 51, tem uma ocorrência de acompanhamento. Daí a gente pega, põe na canaleta e passa a acompanhar. E a gente modula com as viaturas que estão acompanhando esse veículo. O horário de atendimento nosso do resgate aeromédico é do nascer do sol ao pôr do sol. Então é por volta das 6:30 da manhã nós estamos começando o serviço e vai até a hora que escurece. Então nós temos uma tabela, a gente consulta essa tabela e é essa tabela que vai definir o nosso horário de serviço. Então no horário de verão, por exemplo, a gente sempre trabalha até mais tarde. As ocorrências policiais são 24 horas. A gente atende aqui diuturnamente. Nós trabalhamos apenas durante o dia, enquanto há a luz solar, porque durante a noite a gente, por vezes, não enxerga os obstáculos que possam causar riscos ao nosso voo, como fios, árvores, telhas que possam voar, então muros que possam cair também, então impossibilita a nossa atuação. Então a gente só trabalha quanto há luz solar. Bom, a partir do momento que surge uma ocorrência para a gente aqui no grupamento aéreo, nós temos prioridade na decolagem das aeronaves. Então todas as demais que estão trafegando, fazendo táxi aqui, elas têm que aguardar a passagem do Águia, a torre coordena, ela gerencia isso daí, e nós decolamos com prioridade para o local. A nossa missão principal
nas ocorrências policiais é servir como plataforma de observação. Ou seja, nós vamos guiar os policiais que estão no solo, auxiliá-los na captura e na busca dos indivíduos. Uma ocorrência de busca e salvamento também é o princípio o mesmo. Nós norteamos as pessoas, os policiais que estão em solo, na busca. E se porventura nós chegarmos primeiro e houver o local de pouso, nós realizamos o pouso e fazemos o resgate dessas pessoas. Cada um tem a sua rotina administrativa aqui. E a sala de monitoramento é essa sala aqui, denominada sala de rádio. Então, quando tem alguma ocorrência, tanto de resgate aeronáutico quanto ocorrências policiais, o toque para que nós deixemos as nossas atribuições administrativas e irmos para o voo é um toque para a ocorrência policial e dois toques para resgate aeromédico. Então, quem estiver escalado já nessa função, ele larga as suas atribuições, deixa tudo o que está fazendo e vai para o voo. O nosso treinamento aqui é semanal, até mesmo diário. Então, por exemplo, agora nós temos dois tripulantes operacionais estagiando com a gente. Então, eles estão treinando como seria um desembarque com a aeronave em voo, fazendo o rapel. Eles são policiais militares, não são efetivos do grupamento aéreo, mas estão fazendo um curso para que, se algum dia houver necessidade de novos tripulantes operacionais, esses policiais já têm o curso e eles vêm aqui para o grupamento aéreo para trabalhar conosco. Além desse treinamento que é feito aqui, é feito o treinamento nas demais bases. Nós temos a base de Sorocaba, que é uma referência, porque lá nós temos uma aeronave, uma plataforma elevada, com as características da aeronave, com balanço, que propiciam um ambiente mais próximo do que a gente vai encontrar em voo. Então o nosso local de treino lá é em Sorocaba. Então os policiais se deslocam daqui de São Paulo e de outros locais, de outros estados também, para fazerem curso lá em Sorocaba. Ela está configurada para o resgate aeromédico. Então na frente vai o copiloto, o piloto, e aqui atrás vai sempre um enfermeiro policial e um médico do grau. Eventualmente vai um estagiário também. Então vão três pessoas atrás e duas na frente. Quando nós chegamos no local de ocorrência, vai embarcar também a vítima. E a vítima ela vai ser colocada na maca e virá aqui, sempre com a cabeça para o lado de lá e os pés para o lado de cá. Se porventura for uma pessoa grande, o que acontece? A porta vai aberta, então nós fechamos do lado direito da aeronave, a cabeça vai para o lado de lá e as pernas ficam para o lado de fora, com a porta aberta. Todos vão ancorados para garantir a segurança da operação. O médico vai ajoelhado próximo do tórax e da cabeça da vítima e o enfermeiro vai aqui na parte inferior, né, da vítima. O estagiário, ele vai aqui ao centro, então fica uma coisa bastante apertada, mas é prático, nós conseguimos fazer o socorro dessa forma. Além, né, dessa configuração diferente, nós carregamos também o oxigênio, temos um cilindro de oxigênio aqui, nós temos um monitor para verificar a frequência cardíaca, nós temos seringas, corticoides, medicamentos, né, para fazer o acesso venoso da vítima e dar um pronto atendimento para ela. Nós temos também o desfibrilador, nós temos CADs, imobilizadores, maca, que configuram, né, o resgate aeromédico.